Como eu pensei, a câmera tá alta, não tô vendo PN de mim mesmo. Esse site ficou meio louco, né? Até pra você conseguir ver o teu próprio streaming. Esse aplicativo não ficou simples. Antes eu entrava no meu canal e. Via de frente, de pronto. Hoje, para você conseguir ver, você só consegue ver ah, não, tá. Agora sim. Ainda não tá legal essa câmera. Como é que eu vou ajustar isso? Só se eu tirar a altura, mas se eu tirar a altura não vai ficar legal. Ah, saco! Falei, ela não vai ficar. É, vai ficar assim. E assim está, assim ficará. Agosto de 1944. Chegou a hora. Vamos libertar Paris. A 2ª Divisão Blindada Francesa e a 4ª Infantaria Americana vão chegar ao amanhecer. Isso significa que vamos nos mover hoje à noite. Não? Vamos pra porrada. Faz uma semana desde que tomamos aquele trem. O nosso pelotão está no meio de Paris trabalhando com a resistência. Rousseau e Crowley têm um plano para sabotar a ocupação. Isso significa um ataque no coração dela. Usando os documentos que pegamos no trem, Rousseau e eu passaremos por oficiais nazistas e nos infiltraremos na guarnição. Por aqui, senhoras. A guarnição é dirigida por SS Andy Pulitzer Heinrich. Quando ele não conseguiu me encontrar, ele foi atrás dos meus pais. Depois do meu marido. E por último, do meu filho. Esta noite, tudo o que perdemos, tudo pelo que lutamos, vai fazer sentido. Hoje à noite, retomamos nossa cidade. A guarnição. Nosso contato nos fornecerá explosivos.
E ao abrirmos os portões, esse será o sinal para sua aproximação. Estamos contando com você. Tudo bem, rapazes. Vamos nos preparar. Esses chucrutes não vão desistir facilmente. Se a gente conseguir sobreviver ao Pearson, sobrevivemos a qualquer coisa. Lutei com ele em Kessorin. Devemos ser corajosos. Não vai demorar muito agora, meus amigos. Mas primeiro, vamos entrar no covil do lobo. Nos vemos lá. O povo da resistência francesa era meio piroca, né? Porque o cara lutava dentro de casa, não saía de casa, não era pra fugir, não era pra nada. Passou pra atacar, sem cessar, dentro do próprio terreno. Lá vamos nós. Mais um ponto de controle. Bandidos nazistas. Estamos indo. Logo, esse pesadelo acabará. Se você for parada, a sua história precisa ser irrefutável. Repassemos de novo. Você é Gerda Schneider, um adido militar. Foi destacado por Herr Spiegel para providenciar a evacuação segura de Heinrich para Berlim. Faça um intervalo para revisar o dossiê. Gerda Schneider, Hamburgo, Franz Spiegel. Esta é a nossa única chance. Recrutar o nosso infiltrado teve um preço terrível. Você precisa encontrá-lo e trocar a sua maleta com a dele. Tomara que ele tenha obtido os explosivos para explodir os portões. Você se preocupa demais, Major. Esse é o meu trabalho. Vou encontrá-los na frente da guarnição quando a operação estiver concluída. Quem te enviou? A Spiegel. O que quer que aconteça, depois de fazer a troca, você deve permanecer com a maleta em todos os momentos. Cheguei tão longe. Eu vou terminar isso. Guten Abend. Danke sehr. Fahren Sie weiter. Die Papiere bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche. Bitte sehr. Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs? Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich. Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein. Sie können weiter, Fräulein Schneider. Agora, lembre-se, o nome do seu contato é Fischer. Ele está com um uniforme de oficial cinza. Ah. Diz a senha. Verlaine. Boa sorte. Nein, ich habe Oberführer Dressler nicht gesehen. Heute Morgen in einer Gasse gefunden. Kennst du sie? Der französische Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Muss man sich darum wohl Sorgen machen? Nein, noch nicht. Aber Verzeihung. Ja, Fräulein, kann ich Ihnen helfen? Kennen Sie zufälligerweise Verlaines Gedicht, das Herbstlied? Das ist eine seltsame Frage. Ein Gedicht hat nichts mit Ihren Pflichten zu tun. Zeigen Sie mal Ihre Papiere her. Tut mir leid, ich wollte nur ein wenig quatschen. Hier sind Sie.
Also, Fräulein Schneider, woher stammen Sie? Fudeu, que eu não lembro da, se eu sou de Hamburgo ou sou de Berlim. Ich bin in Berlin aufgewachsen. Ihre Papiere sagen etwas anderes. Erst eine komische Frage über ein Gedicht und jetzt das. Kommen Sie mit, das klären wir. Merde. Ela é de Hamburgo, imbecil. Franz Spiegel. Gerda Schneider, documentos de viagem. Weißt du, was sie hier will? Keller ist für Personen ohne entsprechende Freigabe gesperrt. Weißt du, was sie hier will? Ich habe endlich einen Brief von meinem Mann bekommen. Das ist seit einer ganzen Weile der erste, oder? Ja. Er meint, dass er zurückgeschrieben wurde, aber ich habe im vergangenen Jahr nur 5 oder 6 bekommen. Wo ist er stationiert? Im Briefstand, er wäre in Russland. Wie läuft der Krieg denn? Das Wetter ist mangelhaft. Ahaha. Tive o meu momento. Pode não ser o meu memento. Graf und Krüger waren letzte Nacht auf Patrouille und sind nicht zurück. Man hat sie heute Morgen in einer Gasse gefunden. Tut mir leid, Fräulein. Der Zutritt zu diesem Treppenhaus ist verboten. Sie können die Hintertreppe nehmen. Das würde ich nicht laut sagen. Sonst landet man ganz schnell im. Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. Das Treppenhaus ist nur für autorisiertes Personal. Bleiben Sie stehen und zeigen Sie Ihre Papiere. Ich habe Sie um Ihre Papiere gebeten. Da Sie Ihre Papiere nicht vorzeigen wollen, tá bom. Gehen wir unten zum Verhör. Tá bom, tô indo embora. Chato pra caramba. Ah. Verzeihung. Ja, Fräulein, kann ich Ihnen helfen? Ich soll mich bei Oberst Fischer melden. Sind Sie das? Nein, Herr Fischer spielt wahrscheinlich mit den Soldaten im Keller Karten. Einen schönen Abend noch. Gleichfalls. Nein, ich habe Oberführer Pressler nicht gesehen. Für wen arbeitet? Man kann sich nicht sagen, was man will, aber ich vermisse die Heimat. Entschuldigen Sie bitte. Ah, brauchen Sie irgendwas? Ich versuche, den Eingang zum Keller zu finden. Ich muss Oberst Fischer sprechen. Normalerweise könnten Sie jedes der Treppenhäuser nehmen. Aber der Keller ist zurzeit für Hilfskräfte gesperrt. Vielen Dank. Gern geschehen. Kennst du sie? Gerade rechtzeitig für die Besprechung. Der Keller ist für Personen ohne entsprechende Freigabe. Schmidt, schön Sie zu sehen. Weißt du, was sie hier will? Können Sie mir sagen, wo ich ein Telefon finde? Mm-hmm.
Guten Abend. Sie sollten nicht hier unten sein. Die Jungs sind ungehobelt. Genauso viel Pech wie beim Kartenspiel. Man sagte mir, Oberst Fischer würde hier unten im Keller Karten spielen. Haben Sie ihn gesehen? Ja, lacht ihr nur. Der Oberst ist gerade gegangen, um ein Treffen vorzubereiten. Er dürfte im ersten Stock sein. Danke für Ihre Hilfe. War mir ein Vergnügen. Jedenfalls nicht die Hübschen. Se esse elevador parar no primeiro andar, eu tô ferrado, né? Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr. Wie kann ich Ihnen helfen? Man sagte mir, ich könnte hier Oberst Fischer finden. Sie haben ihn gefunden. Ich bin Oberst Fischer. Was kann ich für Sie tun? Haben Sie die Werke Valens gelesen? Ja, das Herbstlied mag ich besonders gerne. Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte. Bitte, hier in sein Fräulein. Devemos ser rápidos. Você está pronto para fazer a troca? Não, você chegou cedo. E estou atrasado para uma reunião. Eu vou colocar os explosivos em uma maleta parecida com a sua. Teremos que fazer a troca na sala de guerra. Mostre o caminho. Não, eles estão me observando. Use sua proteção para entrar no escritório do Heinrich no terceiro andar. De lá você pode atravessar a ala norte e evitar os pontos de controle. Não podemos ser vistos juntos. Agora vai e encontro você na sala de guerra. Guten Abend. Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein? Für Herrn Heinrich. Ist er da? Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung. Sie können gerne in seinem Büro warten. Er kommt gleich zurück. Estranho isso. Para deixar uma mulher estranha entrar no escritório. Ich habe Sie noch nie gesehen. Darf ich fragen, was Sie an meinem Fenster zu suchen haben? Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen. Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen. Fräulein Schneider? Ich habe auf Ihren Auslandsstudium gehört. Es war in Cambridge, oder? Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen. Da kommen wir noch sich. Vielen Dank. Danken wir Sie noch nicht. Fräulein Schneider. Agora, se não se importar, talvez possamos parar de falar alemão. Pois, como você certamente sabe, a prática leva à perfeição. Por favor, sente-se. Sente-se. Então, Herr Gruber enviou você para providenciar minha partida. Estou lisonjeado.
Sim. Herr Gruber queria você de volta a Berlim. Verdade, Fraulein Schneider? E eu pensei que o Herr Spiegel havia lhe enviado. Ah, bem. A única constante é a mudança. Tudo o que podemos fazer é nos adaptarmos. Você está tão séria. Vamos beber. Pelo meu regresso à pátria. Os franceses se merecem. Mas, meu Deus, sentirei falta da culinária. A sombria, por exemplo. Aquele pequeno pássaro delicado. Seus olhos se esbugalham para que ele possa engolir. E então é afogado no conhaque. É genial. Não sei do que sentirei mais falta. De saborear a doce carne ou de vê-la lutar até a morte. Mas há uma coisa da qual tenho certeza. Ver o seu filho se debater enquanto se afogava sob minha bota me deu o maior prazer de todos. Rousseau! Isto é pelos meus companheiros. No pescoço pode parar de gritar. Ai! Pelo meu filho! Três! Dá mais uma, dá mais uma! Isso é pela minha pátria! Vai, vai, vai! Ah, isto é por mim! Marrel! Viva la resistance! É, tu já deve estar toda respingada de sangue, né? Dá pra trancar a porta, não? Avez-vous vu s'il portait des armes? Madame, votre vigilance. Die gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen. Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen. Saia, agora! In Ordnung. Schnapp den Spion! Was hat das zu bedeuten? Es fehlt Sprengstoff aus dem Munitionslager. Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen. Ich glaube, man hat recht. Das ist doch lächerlich. Nichts. Egal. Zeigen Sie alle Ihre Papiere vor. Umgebracht. Ja. Geht ihr bereit für den Überfall heute Nacht? Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. Sehr gut. Nehmen Sie so viele Gefangene. Der russische Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere. Ist das Blut an Ihrem Ärmel? Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage. Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch. Ich komme zu spät zu seiner wichtigen Besprechung. Fräulein, Ihre Tasche! Sofort! Da! Você nunca decepciona. Fomos comprometidos. A droga do lugar todo está em alerta.
Capturaram nosso contato. Diz que você fez a troca. Sim, estou com os explosivos. Continuamos em missão. Nos veremos no pátio depois que implantar as cargas. Sem fazer barulho. Só para testar. Obrigado. Estarei aqui se tiver problemas. Só mais um. Tenho a impressão que o portão sul é do outro lado, né? Lá se foi tudo, né? Vai morrer. Pensei que pudesse querer uma ajuda. Bom trabalho. Vamos para o portão sul para plantar a última casa. Vamos, Russo, precisamos chegar ao portão. Calma aí, eu tô quase morto. Agora é com você e a sua equipe, Daniels. Plantei. Algo está errado. Deveríamos ir agora. Suspendam fogo até explodirem os portões. Se preparem. Esse é o nosso sinal. Me apoia, aleluia. Façam eles comer junto. Vamos, pessoal. Eles não podem manter a guarnição sem nós.
Aí, foi mal, tia. Jogando fumaça! Avancem! Avancem! Alguém me ajuda! Você vai ficar bem! Eu até tiraria você daí se teu parceiro não ficasse nas minhas costas. Aí não dá, né? Nossa, que foi isso? Não deixem que encurralem vocês! Arremessando granada! Jogando uma granada de fumaça! Aguente firme, amigo! Tira daqui! Pra baixo! Ele se foi! Granada! Precisamos chegar na guarnição! Arremessando granada! Eu vi a granada, devia ter tacado de volta, né? Caraca, o cara tá pegando fogo! Tô aqui! Aqui está! Valeu! Vai, vai, vai! Seus alvos!
Sargento, me dê a posição deles! Chama eles! Crowley! A guarnição está quase limpa. Ainda não acabou. Os alemães farão contra. Ainda tem alemães lá dentro, temos que eliminá-los. Auf die Türen achten! Entdeckung, los, los! Aqui, pegue isso. Rousseau, atire fumaça lá! Liberem o saguão e depois limpem o prédio. Reforcem os inimigos a caminho. Ok, faça isso. Era uma dois, né? É. Área limpa! Eu não sei, não. Dentro do prédio é melhor estar com a sub. No chão, alemão! Sala limpa! Temos que armar defesas! Daniels, tem o kit de primeiros socorros. Vamos ver eles se aproximando daqui. Se eles se aproximarem, use os molotovs. A cidade inteira está resistindo. Estamos quase lá. Eles estão jogando fumaça na rua. Lá vem eles. Daniels, mire no motorista. O restante aguarde até que estejam no alcance. Metralhadoras, abri fogo. Mantenham-os longe da ponte. Lança chamas à frente. Atiradores no prédio do outro lado do cerro. Estão chegando muito perto. Inimigos à frente, usem seus molotovs.
arremessando granada de fumaça! Kit de primeiros socorros pronto! Preciso de um kit! Pega! Valeu. Semilagatas atravessando a ponte distante. Eles estão fazendo uma ofensiva. Usem coquetéis Molotov. Jogando granada! É assim? Morreu. Morreu porque eram vários. Ai, carilha. Então vamos, Daniel, é comigo? É, acabou a porra toda, né? Semi lagarto tá chegando. Pega aquele Panzer Shrek e acaba com aquele semi lagarto. É, tô indo, tio. Peraí. Da minha frente, Bertoldo. Conseguimos, Daniels. Vamos encontrar os outros. Posso ver Crowley e Pearson à frente. Cadê a Rousseau? Excelente trabalho, rapazes. Exemplar. Conseguimos. Ah, ela tá viva! Entrando na cidade. Parece que talvez tenhamos champanhe e caviar, afinal. Ei, Daniels, ainda acha que tem um brotinho procurando por um soldado bonitão? Foi mal, cara. Só falei aquilo pra aumentar seu moral. Agora ele confessa. Cidade das Luzes. Botaram os alemão pra correr, mané. Finalmente. Algo para comemorar, hein, Crowley? Não há mais volta. A França reconquistou Paris. Isso não acabou ainda. A guerra não terminou. Vamos, Pearson, que aproveitem o momento. É pra isso que o Turner serve. Eu nunca vou me esquecer de ter tomado a guarnição e ajudado a libertar Paris. Aí eu fui recuar o cara. Ah! Morreu! Liberação já foi. A próxima é dano colateral. Ih! Outubro. Estamos em Aachen. Os chucrutes estão lutando com unhas e dentes, pois é a primeira vez que uma cidade deles é invadida pelos aliados. Não vai ser a última. Em outubro de 44, eles ainda vão perder muito terreno. Bora lá.
Meter ficha. Pensamos que com a libertação de Paris estaríamos mais perto de casa. Mas nossos problemas só estão começando. Estamos lutando em uma cidade agora, Akin. Os chucrutes se agarraram nela, por bons motivos. Estamos cavando um buraco pela fronteira ocidental deles. Davis nos botou para ir de quadra em quadra, casa em casa. Derruba todas, ele diz. Turner e Pearson não têm concordado em nada desde que chegamos aqui. O serviço está cobrando seu preço. Hora de mais feijão e balas. Se eu tô mandando fazer, é porque é a maldita missão! Ei, aperta o passo! Chegaremos no PC antes de anoitecer! Ei, achei isso por aí. É da sua garota. Achei que tinha falado pra não mexer nas minhas coisas. Que tipo de idiota não abre uma carta melosa? O tipo que acha que é uma carta de despedida. Viu o endereço? Ela escreveu Daniels, não Red. Só tem um motivo pra ser formal. Odeio dizer isso, mas acho que ela tá terminando contigo. Ou talvez seja uma carta de Shiride. Sabe? Se não abrir, ela continua sendo sua garota. Ai, pode ser uma carta de Schrödinger. Qual o seu problema? Para de enrolar! Vamos pro Teatro do Estado às 7:30 amanhã. Tenente tá com raiva, né? Todo mundo tem limites. Todo mundo. Verdade ou não, eu preciso acreditar que você ainda me ama se tiver que superar isso. Vamos! Vamos! Adoro isso. Call of Duty adora fazer isso contigo. Te bota no meio da furada. Vamos, Daniels! Daniels! Tô contigo! Fique abaixado! Cacete, a gente segue esmagando e eles continuam voltando! Não dá pra defender a praça por muito tempo! A artilharia tá a caminho, chego no máximo em 10 minutos! Que sejam 10 horas! Tenente Turner, nós precisamos de tanto agora! Os tanques estão cumprindo o nosso plano! Cala a boca e me deixem pensar, cacete! Senhor, não temos tempo pra pensar! Daniels! Você com a Yellow e o Pearson assumem! Anda! Certo, vamos de lá. Cobertura! Daniels, vai pro telefone! Tô indo! Daniels! O telefone! Tá aí, sargento! Pegue Uri White 27 para a Villain! Estamos sendo alvejados! Solicitando apoio imediato para a linha 2! Câmbio! Entendido! Mas vamos ficar com o nosso flanco exposto! Certo! Câmbio. Só tragam seus traseiros para cá assim que der! Entendido! Trabalhando nisso! Câmbio! E seja rápido! Essas PECs estão nos trucidando! Câmbio, desligo! Certo, rapazes. Redirecionando para o Teatro Municipal. O primeiro pelotão precisa de nós. Posições inimigas desconhecidas. Mudando para o rádio e interfone. Rádio ligado. Rebson, vamos para a direita para atalhar para o teatro. Vamos em frente. Entendido, Pérez. Abrams, mantenham posição aqui com o segundo pelotão e cubram esse flanco até voltarmos. Copiado. É com você, Pérez. Fiquem todos ligados. Cuidado com a infantaria nas janelas. Certo, Rebson. Vamos continuar. À direita! Nossos rapazes no teatro estão lidando com a mesma merda. Quando eliminamos os alemães, aparecem mais. A gente está na zona deles. Jogo completamente diferente. Se querem um massacre, é isso que vamos dar a eles. Eles não têm chance no inferno. Não é como eles enxergam. Equipe, compõe a Shrek! Infantaria chucrute a uma quadra. Tiros de armas leves. Estão atacando nossos caras. Atirar à vontade! Lançadores de chucrutes, lá em cima! Abre a quadra! Panzer Shreks, andares superiores!
superior! Panzerstreicher, direita! Atacando em frente! Lançadores chucrutes bem em frente! Estamos levando uma surra! Recarregando! Errou a bala!
Caraca, isso é hora de parar, Tank. Temos que ir, estamos expostos! A bala ricocheteou na dianteira! Não acho que vamos aguentar muito mais! Perdi o inimigo de vista, tenho que achar ele! Não vejo um blindado inimigo! Blindado neutralizado! Sobe o morro onde o Tiger chegou. O teatro deve ficar depois da subida. Pegue Woodwight 27 para a vila! Não vamos aguentar muito tempo! Villain, pera, pegue Woodwight 27. Rapson foi abatido. É só a gente agora. Estamos a caminho. O teatro fica perto da esquina. Elimine os packs atacando o teatro! Recarregando! Lá tá o TA! Parece que pelo tanto tanque está na merda! Temos blindados alemães aqui! Elimine aquele tanque e passe na cor! Não acho que vamos aguentar muito mais! Tanque inimigo destruído! Veículos inimigos chegando! Arrebentem eles! Infantaria em Panzer Shrek! Apartamentos! À frente! Estão recuando! Atirem neles! Panzer Shrek, sprint! Quase lá! Eliminem as sobras! Panzer Shrek, na frente e em cima! Olha a quadra! Lançadores de frutas, lá em cima! Alguém tá vendo mais alvos? Não vejo nada! Acho que tá limpo! Entra tudo! Sinistro, mas tu é doido! Bota pro Tanner, o tanque Villain, tá lá. Villain, para Tag Woodwight 27, a praça tá limpa! Repito, a praça tá limpa! Obrigado pela ajuda, senhor. Tag Woodwight, desligo. Certo! Pérez vai manter posição no teatro para cobrir nosso flanco. Precisamos avançar em direção ao Hotel Allendorf sem apoio de blindados. Vamos indo! Certo, vamos nessa. O hotel virou uma fortaleza nazista já faz umas semanas. Temos que capturar para tomar a cidade. Seria muito mais fácil se tivéssemos tanques. O Pérez precisa manter essa posição. Dessa vez vamos na frente, soldado. Chama eles! Olhem pra cima! Vejam as janelas! De olho naquela piscina! Tá cego! Não tem inimigo à vista! Tem algo errado, silencioso demais. Prestem mais atenção! Fiquem calmos! Em cobertura! Saiam da rua! Avancem e encontrem uma brecha! Andem! A fumaça de sinalização tá pronta? Agora! Jogando granada de fumaça! Ai! Mas morri foi feio! Ah, tá, porque agora eu vi por quê. Metralhadora, tá vindo o carro.
Montan! Os caras se protegem! Jogando uma granada de fumaça! Tacando fumaça! Não consigo me mexer! Alguém me ajuda! Por favor, ajudem! Vai ficar tudo bem! Alemães em frente! Me tira daqui! Merda! Estão chegando pelo norte! Chama eles! Eles estão na cobertura! Abre fogo! Alemão se ei! Vamos marcar alvos pros morteiros! Tudo limpo! Escadas nem pensar. Com certeza não podemos voltar pra rua. Essa parede é frágil! Daniels, abra caminho com o lançador! Afaste-se! Ei! Vamos marcar alvos pros morteiros! Morre, desgraça! Sim, senhor. Parece bem tranquilo, mas isso não deve ser boa coisa. Daniels, o que você vê? O céu parece limpo. Acho que os bombardeiros já passaram. Tá observando os arredores, soldado? Mas o que você tá vendo? Eu tô vendo o hotel. Nenhuma tropa na sacada. Também não tô vendo em lugar nenhum. Devem estar escondidas lá dentro, reforçando as defesas. Estão jogando todas as fichas neste lugar. Então devemos conseguir nos aproximar sem muita resistência. Mas assim que chegarmos ao hotel, temos que estar preparados para o pior. Precisamos tomar o apartamento primeiro. Pode estar cheio de chucrutes. Vamos limpar lá para proteger a retaguarda. Daí avançamos para o hotel, em linha. Daniels, Zuzman, na dianteira, vamos! Claro, né? Claro que não ia ser outro na frente. Fiquem atentos! Os apartamentos podem estar cheios de inimigos! Acho que os dois blocos inteiros. Tudo limpo! Avançando! Fiquem atentos! Daniels, precisamos do lançador de novo! Cuidado com a explosão! Não tô vendo nada! Alemães do outro lado! Acabem com eles! Caminho bloqueado! Temos que eliminar os chucrutes! Não consigo ver eles! No chão! A fumaça tá dissipando! Prepare-se para disparar! Vem mais! Tá sem cobertura!
Preciso de mais munição, tenente! Manda pra cá! Aqui! Aiello! Onde está a fumaça de sinalização? Estão chegando pelo Nordeste! Contrário! Declarado por cima! Abraço, passo! Tudo limpo! Reunião aqui! Rogers! Vai na frente e assegura a próxima sala! Sim, senhor! Porta bloqueada! Vamos ter que nos espremer para passar! É apertado demais! Não sei se eu consigo. Devia ter pegado leve no bife! Ah, muito engraçado. Merda! Merda! Me ajuda, por favor! Você tá bem? Valeu! Agora tá cheio de chucrute! Ai, Daniels, problema de Daniels. Lançando granada! Manda pra cá! Vamos nos aproximar! Daniel, toma! Valeu! Ok, vamos! Escada abaixo! O caminhão tá bloqueando o caminho. Vamos empurrar! Aiello, solta o freio e guia! O resto, força nas costas! É, pode deixar. Daniels, dá uma ajuda! Ah! Filho da puta! Os pneus ainda parecem bons. Tem gasolina. A bateria funciona. Precisamos de uma carona pra ir embora. Tenente, acho que consigo fazer ligação direta. Que grande surpresa. Ah, merda, estudado. Certo, vamos indo! Prepare-se, rapazes! Daniels, mais uma parede! Abre um buraco! Derrubem todos, né? Se afastem!
chegando! Avancem! Precisamos limpar o saguão! Zussman, pra direita! Aiello, esquerda comigo! Styles, primeiro andar com o Pearson! Certo! Pra já! Eles estão perto da escadaria principal! Outro lado! Metralhadoras na escada também! Contordem pro flanco deles! Base da escadaria principal! Estão por toda parte! Você tá bem? Valeu, tô bem. Continua indo, Daniel. Temos que limpar a área atrás da escada principal. Saguão limpo! Espero que isso seja tudo. Todos com o Turner! O segundo pelotão tá limpando os andares superiores. Temos que cuidar do porão. Comigo! Pessoal, fiquem perto! Manda pra cá! Aqui está! Ei, Styles. Achei um esconderijo pra você. Nem ferrando. Calados! Daniels, abre a porta! Ligue a luz! Parece uma criança. Alguém tem um chocolate? Sim, senhor. Aposto que estão com fome. Vamos, pega. Ah, não! Opa, opa, opa! Tá tudo opa! Bem, tá tudo bem! Não vamos... Comida não. Minha irmã... Nos... Ajudem! Não, não. Reforços dos chucrutes vão chegar a qualquer minuto. Não temos tempo pra ser babá de civis. São só duas. Senhor, é melhor ver isso. Duas é o cacete, é uma galera. Deu merda. Merda! Passamos por aquele caminhão a uns 90 metros. Vamos tirar todo mundo. Com todo o respeito, nossa missão era segurar esse hotel. Eu não falo alemão. Você fala alemão? Quando é que você ia nos contar isso? Não ia. Certo, vamos tirar essas pessoas daqui. Daniels, Aiello, vocês pegam um caminhão, encontrem com a gente no lado oeste do hotel. Andando. Me pergunto o que mais você está escondendo de nós, Herr Zussman. Dá um desconto, sargento. Ah, nem pensar, soldado. Nem pensar. Parece que somos você e eu, Daniels. Não acredito que o Zussman não disse que falava alemão. Ele é de família judia alemã. Só não queria que ninguém soubesse da parte alemã. É, todo mundo tem algo que prefere esconder. Não acredito que temos que nos preocupar com os chucrutes. Tem uma criança lá. Tem idosos também. Não dá pra salvar todos. São civis. Mandamos eles pra retaguarda. É o que vamos fazer. Tá, tá. Mata o caminhão. Vamos! Ok, só um minuto pra dar partida nessa belezinha. Certo, a gente dá cobertura. Movimentação! Nos Panzer Shrek! Estão sem cobertura! Nunca dei partida num caminhão chucrute! Sem balas! Recarregando!
Mas dá pra derrubar o quê, caralho? Merda. Eu adoro isso. Caralho, deu técnico blindado, mas não deu tempo. Blindado se aproximando! Estratégia! Não, calma agora! Não podemos ficar, tem que ir depressa! Temos que destruir essa estrela da casa! Aiello, depressa, porra! Quase consegui! Eles pararam de aparecer! Parece que eles estão recuando! Parece. Está rodando! Sobe aí! Fez ela rodar. Obrigado pela cobertura. Acho que podem estar se reagrupando ao norte. Tem que avisar o pilotão. Temos que tirar eles daqui rápido. Isso ou trincheira. Muito arriscado. Não queremos eles no fogo cruzado. Meio tarde pra isso. Depressa! Pearson tá certo, Daniels. Não temos tempo pra nos preocupar com eles. São civis. Eles precisam de ajuda. Passa direto e estaciona isso na rua. Sim, sargento. Vamos lá. Tirem esses civis daqui. Vamos! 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 Senhor, temos que ir. Tem reforços a caminho. Mano! Espera aí, pra onde vai? O que ela disse? Ela acha que a irmã voltou pro porão. Bom, então é onde ela vai ficar. Temos que tirar essas pessoas daqui. Vamos. Tenente, deixa eu ir. Ninguém vai! Você tem 2 minutos. Eu vou com você. Não, só o Daniels. É perigoso demais. Preciso de todo mundo aqui cobrindo o perímetro. Sim, senhor. Volta rápido pra cá. Sim, senhor. Ai, caralho. Morri. Ai, morri. Apanhei pra caralho até morrer. Tá bom, já morri, né? Chega. Sistema de luta dele. Já. Ah, pelo menos eu sei que é X. Tá que pariu, detesto isso. Caraca, mano, eu nunca abri essa porta sem ver isso. Vai me dar 1, 2 e agora. E X. Foi atingido, mano. Desculpa. Sem munição, sem arma, sem porra nenhuma, né?
achar a Ana. Oi. Ana. Deve estar em algum lugar aqui. Ana, cadê você? Só um minutinho. Se o celular funcionasse. Espero que não tenha ido pra cima. Ô, guria, o que tu tá fazendo aí? Vou te levar pra sua irmã. Vem aqui. Shh, shh, shh. Tá tudo bem. Essa! Merda, espera! Não atirem! Não deu certo. Tá tudo bem. Você tá indo bem. Ele não ataca, porque tá com a guria no colo. Shhh, shhh, o Rony. Tá tudo bem. Ah, tu tem que aprender movimento a movimento. Isso que é lindo. Ele dava uma pistola silenciada, matava todo mundo. Ó, aí eu venho até aqui. Aí vem o cara. Ah, caralho. Espera, não atirem. Shhh, shh, tá tudo bem. Eu odeio fazer isso. Vou te proteger. Você tá indo bem. Was soll das? Sofort wieder aufkommen! Hier, ich habe etwas gehört! Fodeu, fodeu! Was soll das? Sofort wieder aufkommen! Gossmann, Müller, wir werden angegriffen. Rauf, sofort. Wir suchen nach jemandem, der hier entlang gelaufen sein muss. Geh hoch und sag Kurt, dass wir Hilfe... Schnell! Bewegung! Verstanden! Was ist denn das? Wir werden angegriffen! Jawohl! Tá indo. Só preciso de você corajosa mais um pouquinho. Esquerdaus. Tá indo bem, só mais um pouco. De que buraco eles estão saindo?
Temos que continuar avançando! Por ali eu não vou conseguir! Não se preocupe. Falta muito pouco. Tiroteio aqui, muito arriscado. Vai ficar tudo bem. Alerta! Ele é um dos nossos. Daniels, precisamos dar fora daqui. Cobertura. Leva ela pro caminhão. A gente se vira aqui. Se os clubes estão recuando. Daniels, vem pra cá. Nós tomamos o saguão. Saguão assegurado. Ana! Obrigada. Duncan. Podem se cuidar a partir daqui, vamos. Vamos escutar eles e ponto final. Pearson tem razão, senhor. Se formos com eles, é provável que chamem a atenção. Parece arriscado. Soldados Usman, vamos limpar a rua e tirar eles daqui, entendido? Entendido, senhor. Só acho que podem ficar mais seguros sozinhos. E se deixarmos os alemães reocuparem o hotel, cada pelotão que passar por aqui vai estar em perigo. Aqui não é Kesselring. Nós temos a vantagem. Botem eles no caminhão. Você que manda. Posições defensivas! Arremessando granada! Não dá pra ser Rambo, não, nem. Jogando granada! Seria bom. Tudo limpo? Tudo silêncio. Jardim tá limpo. Munição seria útil, senhor. Todo mundo bem? Todos estão aqui. Daniels, vê se alguém pode dirigir essa coisa. Kann jemand einen Laster fahren? Wie in einem Breckenhagen. Ja, ich kann fahren. Certo, vamos. Cuidado! Eles acertaram o caminhão! Caraca, acertaram a guria. Ela morreu. Continuem! Vamos! O que diabos está fazendo? Seguindo ordens! Todos de volta pro hotel! Mexam-se! Mexam-se! Ei, não há nada que possamos fazer. Protegemos Aachen. Abrimos um corredor ocidental pro Reno. Mas a fenda entre Turner e Pearson está ficando maior. E não são só as nossas vidas que estão em jogo. Já foram duas missões hoje. Eu não quero ficar acelerando muito, eu quero curtir o jogo. Então,
Quero só ver uma coisa aqui. Ontem eu comecei no primeiro, né, na desembarque, fiz a missão Cobra, fiz Fortaleza. E fiz 4 ontem, né? Dá pra fazer 3. Depois de Aachen, nada mais será igual. Mas nós finalmente conseguimos meter os pés na Alemanha. A porta de entrada para o reino está aberta e não tem mais volta para nenhum de nós. As suas ordens eram de tomar o hotel, não evacuar os civis. Quem decidiu que era uma operação de resgate? A gente achou que tinha tempo, senhor. Quando chequei, o Turner estava no comando, não você. Ele está no comando agora? Não, senhor. Fui eu, é minha responsabilidade. É de nós dois. Agora, a última coisa que deveria estar me preocupando é se 2 dos meus melhores homens seguem ordens. Quando estamos no limiar da maior operação de toda a guerra. É preciso lembrar que essa é a vanguarda do nosso avanço final no reino. Temos uma droga de floresta inteira a liberar para o comboio quando ele passar. A partir desse ponto, não vou aceitar nada menos que o seu melhor. Agora vocês se preparem para sair daqui. Já faz 3 semanas. Estamos na floresta de Hurtingham agora, liberando o caminho para o comboio passar e chegar no reino. Não me orgulho de admitir que levei esse tempo todo para abrir a sua carta. Acabou, estamos aqui por você, amigo. Eu tentei te avisar. Estudado. Deixa o cara falar. Ela tá grávida. Oh! Ei! Isso é importante. Tá bem, o Dennis vai ser papai. Ela estava tentando me dizer, mas eu não estava pronto para ouvir. Certo. Eu beberia uma xícara de café. Anda, idiotas, vamos dar um espaço para ele. Mas eu não quero café. Quer sim. Desculpa ter esperado para te contar sobre o bebê. Eu tentei dizer no dia que você embarcou, no dia que tirou a minha foto. Pessoal, vamos nos reunir! Cadê o Daniels? O Dave está falando. Vamos. Ah, tô indo. M1. A Hurtigan é escura e quase impenetrável. Nossa missão é tomar a colina 493. Quem controla ela, domina o vale. Aham. Para homenzinhos, essa tarefa parece intransponível. Mas a divisão ostenta um histórico de primeiras vezes. Na primeira guerra, fomos os primeiros a resistir ao ataque alemão. Os primeiros a contra-atacar. Os primeiros a atravessar o reino. Nada nos deteve e nada nos eles são da Big Red One. Tenente, diga do que somos feitos. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever primeiro. Não consigo ouvir. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever Isso primeiro. Isso mesmo. Se preparem para avançar. Big Red One. Primeira Dever divisão. Primeiro. Vamos voltar ao moedor. Amém. Primeira irmão. Divisão de infantaria. Em 5 minutos. Hey, Daniels. Pode me fazer o favor de levar o rango para o Willis? Ele está cuidando do perímetro. Pode deixar. Muito obrigado. Por que que eu acho que quando eu chegar lá no Willis, o nego vai sentar o dedo em mim? Cumprimentos do chefe. Só o melhor, né? Valeu, parceiro. Como tá a coisa aí? Vai ver você. Essas armas não param 1 minuto. É incessante. Soube que vocês vão enfrentar eles hoje. Esse é o plano. Boa sorte lá. Valeu.
Eu não sei por que que eu acho que eu deixei um memento pra trás aqui. Calma aí, tio. Tô indo. Certo. Nosso objetivo é eliminar a artilharia do topo da colina pra controlar a floresta. Essa porra de... A primeira etapa é nos juntar um segundo pelotão no rio. Daí avançamos. Que tipo de resistência vamos encontrar? Do tipo pesado. A ponte tem mudado de dono o dia todo. Vamos ajudar eles a garantir ela. Aqui estão. O Davis montou o maior comboio de blindados do mundo. Se isso não meter medo nos chucrutes, acho que nada vai. Ainda é um longo percurso até... Eles vivos! Atenção à retaguarda. Vocês estão na fábrica de morte. Ei, Zeus. O frio faz aquela ferida piorar? Porque a minha avó, ela quebrou o quadril e todo o inverno... Eu pareço com a sua avó. Já que você mencionou. Vá beijar meu rabo. Prefiro beijar o da minha avó. Muito bom imaginar isso. Arte! Como estão as coisas aí? Os filhos da puta ficam atacando! A próxima pode ser a qualquer hora! Certo, primeiro pelotão, vamos ajudar os rapazes! Avancem! Retomem a linha de frente! Montem defesas no perímetro! Peguem algumas minas e preparem as metralhadoras! Barclay, Cooper, avancem pra ponte e sinalizem quando virem a movimentação! Precisamos fortalecer essas defesas! Armem aquelas minas! Senhor, vamos acertar a artilharia na colina 493. Não vamos expor nossas linhas! Vamos pro ponto de reagrupamento quando a ponte estiver assegurada! A julgar por essas crateras, não vai ser fácil. Não viemos pela facilidade, soldado! Tá vendo o dente de dragão deles? Essa blindagem não vai passar. É, acho que essa era a ideia. Chucrute surgindo pela névoa. Voltem pra atacar! Cobertura. Fogo! Posições defensivas, defendam. Alvo azul, Jorge. Tá escondendo a movimentação! Eles estão vindo! Fogo! Tropas SS! Recua pra posição! Cabeça de pombo! Recuando! Lançando granada! Você vai ficar bem! Me tira daqui! Aguente firme, amigo! Munição quando estiver pronto, soldado! Minha mãe sem cobertura! Alvo, duas horas! Foi eliminado! Agora não se mexeram! Eita, guarda! Pega aqui, primeiro socorro pra você! Tá maluco, sargento? Você volta no meio da galera? Blindados! Panzer a caminho! Panzer! Verifiquem se tem minas, granadas, o que puderem achar! Sim, senhor! Posição! Lado direito! Vem pra terra!
chegando pelo sul. Boa, Daniel! Faz que disparo com aquela coisa! Foi eliminado! Ele está saindo da cobertura! Abrir fogo! E rachar o fogo! Daniel! Encontre um Panda Shrek! Bom trabalho, Daniel! Está quase destruído! Panzer eliminado! Avançando! Eles estão recuando! Munição seria útil, senhor! Estão recuando! Bom trabalho, Daniels! Primeiro pelotão, reunião! Estamos indo, Daniels, senhor! Daniels, volta aqui! Daniels, tenho granadas e fumaça quando você estiver pronto. Tá bom, só me dá o que eu quero. Todos porque vocês comigo. Sumiram. Tô aqui! Chegando! Pronto quando estiver. Vamos indo. Reunião. Pega, comigo. Daniel. Valeu. Nós arrebentamos, hein? Vamos nos dividir em duas equipes. Pearson, você vai pelo norte depois da ponte para chegar na colina. Eu sigo o rio com um pelotão para proteger seu avanço. O ponto de agrupamento vai ser na base da colina 493. Nos vemos logo. É, tomem cuidado lá fora. É, vocês também. Espero que nos separar seja uma boa ideia. Se deixarmos os chucrutes atravessarem o rio, vão colocar a missão em perigo. Por isso defendemos o flanco do Pearson. Quanto pro reagrupamento, senhor? Falta pouco para chegar na base da colina 493. Só precisamos seguir o rio. Vamos observar o flanco deles. Não deixe eles te verem. Patrulha à frente. Certo, Daniels. Ao seu sinal. Isso não foi legal. Pra baixo! Temos que destruir eles, mas temos menos poder de fogo. Vamos observar o flanco deles. Não deixe eles te verem. Patrulha à frente! Certo, Daniel. Ao seu sinal! Não se amontoe! Atravessou a cachola! Munição quando estiver pronto, soldado! Recarregando!
atirem neles! Ah. Preparar fuzis! Germânico! Infantaria alemã! Eles estão se movendo pelo sudoeste! Frente! Avançando! Daniel, tenho munição! Isso, tem munição! Pega a armadilha! Vamos avistados, vamos! Artilharia! Armadilha! Avançamos! Caralho! Dani, acho que rolou, hein? Mas que merda, hein? Eu te conheço melhor do que ninguém e sei que ainda pode lutar. Você não pode desistir. Agora e jamais. Pô, o irmão dele. Os alemães podem aparecer. Então me mostra do que você é capaz e levanta daí. Estou com medo. Não consigo. Tem que tentar, Red. A Razor precisa de você e seu filho também. Levanta. Levanta essa bunda daí. Eu vou. Claro que vai. Você nem sabe o que significa desistir? Eu confio em você, irmãozinho. Paul. Paul. A gente se vê em casa, irmãozinho. Briggs. Taca. Deus. Cheio de madeira. Um pistolete. Tenho que achar o reagrupamento. Um pistolete se ele tivesse colete, né? Como ele não tem colete, é só uma pistola mesmo. Jesus. Tem... assim, de perna não tem. Ah, merda! Vai mal, Totó. Ih, morri. Ha! Só foi foda, hein? Tenho que achar o reagrupamento. Jesus.
da merda! Espero que sejam só esses. É, até que não foi ruim, não. Eram poucos. Huh?
Estamos indo! O ponto não fica muito longe. Nosso pessoal vai precisar de ajuda. Pode deixar, senhor! Abre a porta, eu dou cobertura! Parece destruído demais para nos defender. Os chucruxes provavelmente abandonaram. Acha que vão voltar? Espero que não logo. Viu algum dos nossos lá fora? Não, senhor. Espero que tenham chegado no ponto de reagrupamento. Escuta. É água. O rio deve estar perto. Reze para que os rapazes tenham se protegido da artilharia. Vamos dar cobertura para eles. Não se preocupa. Aqui está o rio. Só temos que seguir ele para chegar no ponto de reagrupamento. E daí silenciar aquelas armas. Franco-atirador! Ele está naquele bunker. Vamos acabar com ele. Fica abaixado. Comigo! É, o papo do eliminar o franco-atirador, espera que eu faça isso como? Ele tá naquele bunker! Vamos acabar com ele! Fica abaixado! Comigo! Abaixa! Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Não consigo andar! Socorro! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí! Vamos pegar ele! Temos que nos apressar! Alguém me ajuda! Por favor, me ajudem! Aguente firme! Tomei. Ele pegou um dos nossos. Verifica os flancos. Vê se conseguimos alcançar ele. Vamos te puxar pra dentro. Aguenta aí. Vamos pegar ele. Temos que nos apressar. Socorro. Aguente firme. Me leva. Vê se conseguimos alcançar ele! Não consigo andar! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí! Vamos pegar ele! Temos que nos apressar! Eu atraio os tiros! Você acaba com ele! Não consigo me mexer! Merda! Tá vazio! Filho da puta, né? Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Não consigo andar! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí! Vamos pegar ele! Por aqui. Temos que nos apressar! Eu cuido você! Eu atraio os filhos! Você acaba com ele! Ele não tá sozinho! Trocar com o cara não vai rolar, né? Ele não tá sozinho! Não consigo me mexer! Ah!
nem morreu. Pera aí, galera. Você foi bem, Daniels. Vamos. Comigo! Área limpa! Mas aquele soldado não tinha que morrer! Vamos! O ponto não fica muito longe. Tomara que tenham chegado bem. Tiro! Acho que estamos perto. Vamos! Hã? Não tem como sair! Daniels, precisamos ajudar o pelotão a limpar a área! Pode deixar, senhor! Não era bem aqui que eu queria ter voltado, não. Inimigo saindo da cobertura! Eita! Vem na nossa frente! Ele está saindo da cobertura! Abre fogo! Eu vou atirar! Estão vindo pra cima!
estão saindo da cobertura! Atacando fumaça! Perto do saco! Caraca, como assim? Quem me atirou? Granada de fumaça lançada! Tacando fumaça! Arremessando granada de fumaça! Essa é a parte que eu não vejo nada e que eu morro. Jogando fumaça! É impressionante, porque eu não... Ele está saindo da cobertura! Abrir fogo! Vem em frente! Estão saindo da cobertura! Avançar! Estão chegando pelo Nordeste! Granada! Jogando granada! A minha granada pegou no cara. Ah, não volta. Eu adoro isso. Tacando fumaça. Granada de fumaça lançada. Arremessando granada! Droga!
estão tentando mudar de posição! Vorwärts! In einer Reihe bleiben! Munição! Recarregando! Alemãozinho! Feindeinheit entdeckt! Amerikaner! Estão passando acima! Gente! Feuer! Tenho munição pra você, soldado! Retaguarda! Acompanhe! Vorwärts! Bewegung, Bewegung! Todos atentos, sem demorar! Pega a munição, Daniels! Munição seria útil, senhor! A sudeste! Aproximação pelo sul! Os inimigos saindo da cobertura! Granada de chuva! Vamos seguir em fila! Ah, vocês estão de sacanagem comigo, né? Avançando! Estão tentando mudar de posição! Estou vendo ele! Saindo da cobertura! Abre fogo! Ah, alguém, me ajuda! Cara, eu passei um fogaréu na cara do cara. Jogando fumaça! Lançando fumaça! Saco. Eles estão correndo sem cobertura.
Daniels, tenho munição! Ou se você tem munição pra mim? Preciso de munição, senhor! Me dá munição pro meu... Eu cubro você, soldado! É, não. Jogando granada! Tu me diz que... Granada! Jogando granada de fumaça! Ah, tu tá de sacanagem que eu tava dentro da casa e tu saiu. Ah, se abre e se abre.
Daniel, granada de fumaça! Esses foram os últimos deles! Bom trabalho, Daniels! Pelotão, em linha na ponte! O moinho vai ser nossa base! Quando o Pearson chegar, vamos avançar para o ponto de reagrupamento! A caminho, senhor! Outra ponte, não! Porra! Franco-atiradores! Se protejam! Atirem neles! Franco-atirador! Manda elas! Toma, Daniels! Tenho munição pra você, soldado! Preciso de mais munição, tenente! Soldado, a uma hora! Correndo, sem cobertura! Alemão se mexendo! No meio da cara! Retaguarda! Acompanhe! Tem mais vindo! Aproximação! Peguem o que puderem e mantenham posição! Acerta um passo! Movimentação inimiga! Granada! Alemão se mexendo! Não, pelo menos progredi, paca. Franco-atiradores! Se protejam! Atirem nele! Franco-atirador inimigo! Tem uns tiros lá em cima! Manda elas! Pega! Pega a munição, Daniel! Ele está saindo da cobertura! Tropas alemãs! Vem em frente! Avançar! Todos atentos! Sem demorar! Munição quando estiver pronto, soldado! Vindo na direção norte! Para o leste! Preciso de munição, senhor! Estão vindo pra cima! Estão tentando mudar de posição! Avançar! A nordeste! Direita! Semi-lagarta! Atirem nela! Alô, alô! Franco-atirador alemão! Eita, um L de bala!
expulsamos eles! Fiquem alertas! Vamos esperar o Pearson e depois vamos pro ponto de reagrupamento. Styles, Daniels, comigo! Vamos defender essa posição até o Pearson chegar, então tomamos a colina juntos. A menos que ele tenha passado do moinho e foi sozinho. Ele não tem muitos soldados. Isso nunca o impediu antes. Falei pra esperar. E é isso que vamos fazer. Sem ofensa, senhor. Mas e se o Styles tiver razão e o Pearson foi na frente? Eu mesmo me preocupo com isso, Daniels. Sinto que tem alguma coisa errada. Se eu tomasse decisões com base no seu instinto, soldado, ainda estaríamos na Normandia. Exato. Ouviu sobre como o pelotão do Pearson foi apagado em Kasserine? Parece que a história está se repetindo. Espero que não. Quero saber o que realmente aconteceu lá. Bem, não tenho coragem de perguntar ao Tanner. Mas conheço alguém que tem. Acabou. Nossa missão é derrubar a artilharia alemã. Mas se o Pearson perceber uma brecha, ele vai aceitar na hora. E o esquadrão que se dane. O clima está complicado entre o Turner e o Pearson. E só vai piorar. Eu vou deixar entrar a próxima? Não, nem isso. Ele vai dar o relatório aqui. Então, eu vou encerrar o jogo, vou reencerrar a transmissão. E continuamos no próximo.